O Amazonas emitiu um alerta para a febre oropouche, informando um total de 1.398 casos da doença desde o início do ano. Na última quinta, o Rio de Janeiro também registrou um caso da infecção. A dengue é causada pelo vírus dengue e tem como mosquito transmissor o Aedes aegypti. Já a febre oropouche é causada pelo ortobunhavírus oropouciense. O mosquito transmissor desse vírus é o Culicoides paraensis, conhecido como Maruim. Os sintomas entre as duas infecções são parecidos: dor muscular, dor de cabeça, dor nas articulações, náusea, vômitos e diarreia. Até onde se sabe, a febre não evolui para quadros graves e hemorrágicos, como pode acontecer com a dengue. Procure ajuda médica ao suspeitar de qualquer sintoma e evite o uso de medicamentos como ácido acetilsalicílico, ibuprofeno, cetoprofeno, prednisona, entre outros. Esses remédios podem agravar a doença.